Será que de novo? De novo, de novo. Engastou. Um absurdo. E agora de novo. Tem gente que diz que não pode fazer nada. Quem é que vai fazer? A gente de novo. Na rua do clube aí, ó, na rua do clube. Estourou tudo aqui. Essas casas tá tudo cheias d'água. Na rua do clube. Aqui em Beba tá tudo cheio d'água. Olha as casas aí, tudo cheio d'água. Na rua do clube, aqui em Beba. Coremas, ó, mãe seu, ó. Ó. Lá na igreja, Jesus. Fala, Jesus. Sinto uma autoridade, viu? Eita, meu Deus. Cadê, Jesus, aqueles que a gente coloca na prefeitura? Pessoal, aqui é a situação da cidade de Coremas. Nós às vezes pensa que não acontece na nossa cidade o que está acontecendo por aí afora, mas hoje está acontecendo aqui em Coremas, olha. Isso aqui é a cidade, ó. Vendo? Tá todo mundo aflito aqui. É água à vontade, olha. Agora arrochou mesmo, viu? Olha aí, Josué, essa casa que você está construindo, como é que tá? Ah, para ali para cima é o alto, é onde é as construções mais altas, não tem perigo. Agora aqui, quem construir nessa baixada aqui, se prepare. Se prepare, olha. O pessoal tá do outro lado ali, ó. A água já tá entrando nas casas, certo? Eita, prefeito, Irani, olha a situação, meu irmão. Como é que tá aqui em Coremas? Procurar uma maneira de não deixar construir aqui nesse local. Porque vai morrer gente se construir aqui, ó. Rojão!